a dedicação que eu tenho para o automobilismo é tão grande, mas é com tanto prazer, e é com tanta vontade, com tanto amor, e isso vem desde pequeno, desde o tempo do kart, que realmente eu acredito que a gente tem condições de lutar de igual para igual. E acreditando nisso é que eu procuro tirar o máximo de mim. Isso começa já na hora que você está se preparando psicologicamente, no início do ano, nessa época, quando você tem que treinar bastante para se preparar fisicamente durante para a temporada estar bem, né? Então, quando eu vou fazer 7, 8 km por dia, que não é fácil, chegando no meio dos 3, 4 km, você já está pedindo água, né? A maior motivação é de saber que eu vou ter uma equipe com 200, 300 pessoas trabalhando, eles estão lá acreditando em mim, que eu vou estar lá na hora, vamos ver, e vou corresponder à expectativa deles.